certo. Nós ainda estamos bem. O drone está no ar. Entendido. Vou procurar uma posição melhor. Entendido. Alvo marcado. Localizei o alvo. Peguei ele. Certo, caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Entendido. Indo pra uma posição melhor. Tô vendo o alvo. Já posso atirar. Deitei ele. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Merda, parece que acharam. Ele tá fugindo. O tenente tá tentando fugir. Achei o alvo. Não tenho nada na mira. Fiquem aí. Coopere e tudo saldrá bem. Eu vou tirar nesses imbecis. Que não dispare, não dispare. Pra baixo, imbecil. Já está, já me entrego. Alvo em uma posição, aguardando ordem. Tentando achar linha de visão. Me entrego, já estuvo, já. Posição. Pegamos o químico, vamos andando. É só falar. Já estuvo bueno, já estuvo bueno. Ah. Me entrego, já estuvo, já. Ya está, ya me entrego. Energéticos! Já estuvo bueno, já estuvo bueno. Já está, já me entrego.
Chegando no ponto de encontro. Vamos acabar com isso. No dispares. Ya está. Quantas vezes tenho que dizer a vocês? Sou só um químico. Tá tudo bem. Eu entendo. O cartel falou pra você que se fosse preso, era só falar pra polícia que você é um funcionário da fábrica, trabalha com energéticos e que eventualmente alguém apareceria pra pagar fiança. Tô certa? Deixa eu esclarecer a situação pra você. Não somos da polícia. Ninguém vai vir pagar sua fiança. Você só tem duas escolhas. Ou começa a entregar a fórmula, ou começa a entregar seus dedos. Você é um cara esperto. O que vai ser?